Beleza? Ó, quem quer fazer uma grana aí também com esses carros de leilão, pessoal, pega esse carro aqui, compra, dá uma para-brisa também aqui, tá vendo? Ó, para-brisa tá trincado. Pessoal, vou dar uma dica para vocês agora, que eu lembrei aqui do para-brisa. Quem quiser avaliação de lotes, consultoria, pessoal, tem um link aqui na descrição do vídeo. Para o quê, Bruno? Para ver isso daí. Você tá vendo o veículo por foto, não consegue ver que esse para-brisa está trincado. Não consegue ver que o pneu tá, um tá bom e o outro tá ruim. Então a gente faz a avaliação de lotes para vocês, manda foto, manda vídeo. O carro aí para comprar, para fazer uma grana também, dá para fazer um investimento nele aí, compra ele agora. Vamos ver a lateral dele aqui, interna. Fala pessoal, e aí, beleza? Bruno na área, Leilão Descomplicado. Hoje aqui no pátio Curitiba, Paraná, é o pátio do Cláudio Cus Leilões, pessoal. Vamos ver bastante carro popular agora. Primeiro leilão do ano aí, então tem muita coisa para vocês. Bastante, pode fazer investimento aí nos carros, pessoal, comprar para fazer investimento a longo prazo, a médio prazo. Então, pessoal, carro de leilão tá na alta agora, então vamos ver carro. Já então, para começar esse vídeo, carro popular, vamos de Fox, né? Volkswagen Fox. Esse aqui é um quatro portas. Vamos detalhar ele agora aqui para vocês, hein? Ó, parte frontal dele aqui, para-choque, tá legal. Os dois faróis também não tão ali amarelado do tempo, né? Grade, capô, não tem nada amassado e não tem a milha ali na parte de baixo. Deixa eu dar uma olhada aqui em cima, não tá faltando nada. Aqui de perfil, ó, o pneu dele aqui tá murcho, ele chegou a deslocar aqui da roda, ó. Era um pneu até que legal, ó. Mas quando fica assim, fica muito tempo ali com o peso, pode ser que desloque e tenha que trocar, né? Então vai ter que ver isso daí. Vamos pro edital? Isso aqui é um Fox Plus 1.6, ó. Então já aquele Fox 1.6, bem bacana. Não tem observação. No momento aqui tá falando que não tem o documento para rodar, né? Então o que tem que fazer, pessoal? Vem aqui, lê o edital. Mais ou menos 30 dias úteis, o banco vai mandar para vocês o documento de rodagem, né? O IPVA não está quitado, tem que ler também, tá vendo? Não está quitado, 2006, 2006, 1.745 a despesa administrativa. Coloca junto com o valor do arremate essa despesa administrativa aí, que é o banco que estipula, tá? Então, vamos dar uma olhada aqui na interna. Esse aqui é um Fox, pelo que eu vi, né? O Plus, ele é aquela versão bem completa, ó, tá vendo? Retrovisor elétrico, quatro vidros elétricos, trava. Então é aquela versão bem bacana do Fox, né? É um ótimo carro aí para investimento, um carro aí que você vai comprar agora, vai revender, ele tá na alta aí a questão da tabela Fipe, né? Tabela Fipe tá bem alta desses carros aqui. Ele é um 2006, mas já cota aí acima de 25 mil de tabela Fipe. Vai aparecer os valores aí na tela para vocês. Olha lá, ó. Ar-condicionado, ar-quente, né? Completo. Ele tá com 225 mil quilômetros rodados, né? Ó, tem carga na bateria, tá vendo lá? Já acendeu, então tá bacana. Esse Fox aqui 1.6 completo, um carro para família, um carro para o dia a dia também, né? Pode ser uma segunda opção, né? De carro para família. Estofamento dele tá bem legal, tá até bem limpo, né? Mas aquela dica que eu sempre dou, né? Faz a higienização, pegou o carro do leilão, faz a higienização, faz aquela revisão completa aí para não deixar na mão, né, pessoal? Parte traseira dele aí, ó, lanterna traseira, tampa, limpador e desembaçador, para-choque, pneu de trás tá bom, pneu traseiro aí não tá ruim, tá legal. Então, Fox 1.6, eu vou passar aqui nesse mês, será que eu passo ali? Acho que eu vou dar um pause aqui e já volto. Aí, beleza, pessoal, voltei desse lado, não ia conseguir passar ali. Então, vou mostrar aqui o lado direito agora do carro, tá vendo? O lado direito aqui, então tá com calota, né? Os dois pneus da frente lá tá murcho e os de trás tá mais legal aí, né? Tá com um pneu aí acima de meia vida na parte traseira. Não tem amassado, não tem batido, nada quebrado. Então tá aí o Fox 1.6 completo. Ó, tá vendo? O pneu tá bem ruim esse pneu dianteiro aí. Então os dois dianteiros aí, para quem arrematar, já vai ter que fazer aquela troca. Então, o primeiro carro do vídeo, Fox 1.6. E agora a gente já vai aqui, já do lado, pessoal, carro, duas portas. Esse goletão aqui, G4, vermelho. Olha aí, ó, um carro também para o dia a dia, um carro para fazer aquela correria, né? Pessoal que trabalha aí na correria, que a gente fala, o dia a dia, né? Trabalha no trânsito, vai para lá, vem para cá. Ou tem uma empresa aí que tem dois, três funcionários que usa o carro. Tá aí, ó, Golzão G4, bom de manutenção aí, não gasta nada. Então, vou mostrar para vocês. Ó, a parte frontal dele aqui, para-choque tá legal. Os faróis estão tá começando a amarelar, não tem milha. E olha a cidade que ele é, pessoal, Santa Catarina, Sombrio. Eita, Sombrio. Então, ó, deixa o like aí, pessoal de Sombrio aí. Quem for, comenta aqui também que eu vou falar para vocês aí, mandar um abraço. Aquele motorzaço 8 válvulas, né? Que todo mundo gosta. A princípio aqui não tá faltando nada, né? Tá sujo, né, pessoal? Tá bem sujo aqui. Às vezes, provavelmente tava rodando em algum lugar aí de estrada de chão, né?
bateria está no lugar, não vejo acessórios aí como ar-condicionado e direção hidráulica, então pode ser aquele modelo bem básico, né? Para-lama está batido, está amassado, pneu e roda aqui, ó. Pneu e roda legal, roda bem ainda. Fora aí, né, essa batida lateral, ali embaixo também tem uma pegada ali na caixa de ar, pouca coisa. Vamos para o edital. Esse aqui é um Gol 1.0. Ele tá falando sobre as placas aqui padrão Mercosul, que vai ter que comprar. Quem arrematar vai ter que comprar a placa nova, né? Vai ter que trocar. Não tem documento para rodar, tem que aguardar 30 dias e não tem IPVA quitado. Ano 2005-2006, 1.700 a taxa administrativa desse veículo. Vamos ver como tá a interna dele aqui. Barulhinho, né, na porta. Não tem vidro elétrico. Estofamento aí vai ter que dar aquela higienizada bem legal. Painel dele aí, ó. Bem simples, né? Bem simples. Não, aquele básico, básico, básico. Já é um carro aí pra você não se incomodar também aí com acessórios, né? É o básico mesmo pra andar, acelerar no dia a dia. Parte traseira. Lanterna ali tá quebrada. Tá vendo? Tá até com fita. Tampa tá boa. Não tem limpador e nem desembaçador. Bem básico. Pneu traseiro bom. Vamos girar aqui. Ó, o lado direito dele tá legal também. Não tem, desse lado aqui não tem batidas, né? Nem nada aí que desabone. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pneu bom. Os quatro pneus bons, pessoal. Gostei aí da parte de pneu, pelo menos. Isso vai estar uma beleza. Não vai precisar gastar dinheiro aí. Então, segunda opção aí, já do vídeo aí, esse Gol duas portas. Vamos pra frente aqui. Vamos agora aqui de Renault Clio. Renault Clio quatro portas, ó. Renault Clio quatro portas, é um carro também econômico, um carro para o dia a dia, né? Um carro para a família também, um carro já quatro portas, né? Ele é bem compacto, um carro pequeno aí para as grandes cidades, né? Cabe em qualquer vaga aí, mas mesmo assim, né? Ó, tem um ralado aí, alguém ralou esse carro em algum lugar, então já vou mostrar para vocês as avarias ali, ó. Parte frontal dele aqui, ó, farol não tá quebrado, grade, para-choque, não tem milha, né? Deixa eu ver o motor dele aqui, ó, motor grandinho, acho que será que é 1.0, 1.6 esse carro, que eu já vou ver no edital dele ali, tá? Correia de acessórios está no lugar, bateria tá aqui também, tem água ali no radiador, deixa eu dar uma olhada aqui dentro, ele é para ser também uma versão bem básica aí do Clio, tá? Deixa eu ver aqui, roda e pneu, pneu bom, roda de ferro, como eu falei para vocês, tem esse ralado aqui na para-choque e também, ixi, aqui quebrou, hein? Que não vai dar. É que aqui é de plástico, né? Ó, o Clio ele é de plástico, esse paralama, então quebrou, infelizmente. Vai ter que trocar esse paralama aqui. Aqui na porta também, algum ralado. Nada aí de grande coisa, tá? Bem, bem fácil de arrumar aí. Edital. Renault Clio Campos 1.0. 1.0 16, não tem observação. Não tem o documento para rodar. IPVA também tem que pagar. 2010-2010, 1.745 a taxa administrativa, tá bom, pessoal? Essas informações aqui estão todas no edital. É só para quem vem visitar aqui, lê o edital aqui, né? No para-brisa do veículo. Ou quem tá na internet aí tem na descrição do lote. Beleza? Ó, quem quer fazer uma grana aí também com esses carros de leilão, pessoal, pega esse carro aqui, compra, dá uma levantada na moral dele, faz um polimento, pinta ali. Ó, aqui esse aqui vai precisar de um estofador, arruma o banco e ganha dinheiro, pessoal, porque carro aí você deixa o teu dinheiro rendendo aí, né, na poupança. Vai render aí bem pouco no mês, né? Pega um carro desse aqui, em um mês você vende e ganha 3, 4 mil reais em cima de um carro desse, é um ótimo investimento, né? Ó, bateria tem carga na bateria, tem um rádio ali, ar quente, ar frio. Então, torna-se uma maneira, uma renda extra, né? Uma renda extra aí, faturar aí 3, 4 mil com um carro desse aqui no mês, já tá valendo a pena, né? Já rende mais o dinheiro do que deixar lá na poupança. Olha aí, ó. Faz aquela higienização bacana e tá saindo aí o valor, ó. Vai sair o valor aí que foi pago, o valor de desconto, tem tudo aqui, tá, pessoal? Para-choque traseiro ali também, algum ralado. Não tá quebrado nem tampa, nem lanterna, ó, traseira. Tá bem legal essa parte de traseira dele aqui. Deixa eu dar uma girada aqui, vamos girar. Aqui também, ó, ralado aqui então. Pinto para-choque, os dois para-choques, aquele paralama lá vai ter que trocar. Com o paralama de plástico, né, como que eu falei, não dá para arrumar. Então tá aí, ó, Cliozão, para fazer uma grana extra e uma renda, né, também. Ou pro dia a dia, né, para o uso aí, um segundo carro da família, um carro para a empresa. Beleza? Então, vamos para frente aqui. Pessoal, já que estamos aqui perto, ó, já achei um... Vamos fazer o primeiro? Ó,
primeiro leãozinho do vídeo? Esse aqui é o primeiro leãozinho, então vamos fazer o primeiro. Primeiro Peugeot, esse aqui é um Peugeot 307. Eu já vi que ele tem teto solar, então acho que vai ser esse aqui que eu vou filmar pra vocês. Vocês gostam aí do Peugeot? Quem gosta do Peugeot, deixa o likezão e já comenta aqui, ó. Eu amo o Peugeot. Coloca um coraçãozinho e coloca um leãozinho ali no comentário pra nós. Ó, a partir daqui da frente dele, ó. É, para-choque vai ter que pintar, a grade ali tá quebrada, ali embaixo também. E tá faltando a milha desse lado. Então já faz aí. É, os faróis aí tá um pouco amarelado, essa parte frontal dele aí. Motor. Motorzaço, já vi aqui, ó, que beleza, hein? Coisa boa, ó. Lamecado de óleo, então tá vazando aqui na junta, ó. Tá vendo? Ele vaza aqui na junta e vai lá pra baixo, ó. Isso aqui é fazer o que, né, pessoal? É a judiação, né? Deixar o carro assim ali, ó. Já vai lá no alternador, já vai tudo lá pra baixo, ó. O óleo, parece que tá estourado o motor, mas é daqui, ó. É da junta aqui, uma coisa fácil aí de fazer. Então, quem comprar aí, já sabe que vai ter que fazer essa junta aí. Então, bateria tá no lugar. Vamos de perfil aqui. Roda de liga leve, ó, roda de liga leve tá legal. E pneu tá novo, hein? Olha aqui, ó, pneu Firestone novo, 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 ó. Pessoa tinha acabado de colocar pneu Firestone aí e veio parar aqui, né, pessoal? Só lembrando, veículos retomados de financiamento, pessoal não paga o financiamento aí, infelizmente, vem parar aqui mesmo no leilão, tá? Então, quem fez financiamento, pague, senão vai aparecer aqui na tela do leilão descomplicado também. Peugeot 307, 1.6, é para ser o presence, né? Presence spec. Não tem observação, documento para rodar não ainda, tem que esperar aqui os 30 dias. IPVA também não está quitado, 2008-2009, 1.745, a despesa administrativa. Vamos ver a lateral dele aqui, interna. Quatro vidros elétricos, retrovisor elétrico, banco de tecido, ó. Banco em tecido, tá bem sujo, tem que fazer aquela higienização aí pesada. É, painel aqui ar-condicionado, ar-quente, tem o rádio, tem o MP3 original ali, ó, tá vendo? O tocador do MP3 original, o rádio, né? O painel dele tá bacana, vamos ver se tem bateria. Não, não tem carga na bateria. É, teto solar, né? Como eu falei pra vocês, ó, uma versão com teto solar. Quem procura um 307 aí com teto solar, já encontrou aqui no Claudio Cusa. Aqui também tá bem sujo. Limpeza, né? Limpeza. Esses carros com tecido aí, de banco tecido mais escuro, suja demais, né? Então tem que fazer aquela higienização bacana. Parte traseira. Para-choque, tampa, limpador, desmaçador, lanterna traseira, ó. Alguns riscos aí no para-choque traseiro, mas nada que desabone. Pneu novo, né? Como falei pra vocês aí. Pneu bem novo. É os quatro, ó. Quatro pneus novos e roda de liga leve. Então, quer arrematar aí, já vai estar tranquilo aí na questão de pneu. Beleza? Olha aí, pessoal. Então tá aí, ó. Primeiro leãozinho do vídeo aí, ó. Pneusaço. Beleza? Vamos que vamos. Vamos filmar mais coisas bacanas pra vocês aí, beleza? Agora eu vou mostrar pra vocês aqui esse GM Classic. Esse GM Classic aqui também é um carro que a gente mostra sempre no vídeo de populares. É um carro compacto, um carro pequeno pro dia a dia, com porta-mala bem avantajado, um porta-mala legal. Então serve bastante pro pessoal que trabalha aí, que tem ferramentas, né? Que mexe com vendas, com caixas. Aquele porta-mala ali é bem legal. Então eu vou mostrar agora pra vocês isso aqui, esse GM Classic. Tem roda de liga leve aqui. É, farol dele tá bem legal, porque é farol de vidro, né? Não é aquele de plástico, então ele é no amarelo, né? Não tem milha. Para-choque aqui desse lado tá quebrado aqui, ó, bem ali. Então tá quebrado ali o pezinho dele onde encaixa ali, mas não quebrou o farol. Então faz ali, não sei se dá pra consertar. Tem lugar até que pode ver se conserta ali, né? Senão vai ter que trocar. Motor Flex Power. Não tem vazamento, ó, tá bem seco. Tá bem legal, sujo, né? Mas tá bem seco. É, tem a bateria ali. Correia de acessórios também. A princípio não vejo direção hidráulica e tem ar-condicionado. Tem ar-condicionado e não tem direção hidráulica. Mas tá vendo? Um carro desse com ar-condicionado já é uma boa coisa, né? Lateral boa, nada batido aí, nada amassado. Tem as rodas de liga leve, como eu falei pra vocês. Vamos ver como tá de pneu? Ó, pneu infelizmente bem meia vida, ó. Bem meia vida aí, já indo quase pro careca. Deixa eu ver aqui o edital dele. Ó, Classic Life. Tá vendo? Não tem nenhuma observação, não tem o documento para rodar e não tem IPVA quitado. Pessoal, sempre bom ler o edital, tá? Essas informações tem aqui no para-brisa do veículo, mas tem na internet também. 1.745, a questão aqui da despesa administrativa. Beleza? Então, esse carro aqui é um ótimo carro aí para comprar, para fazer uma grana. Também dá para fazer um investimento nele aí. Compra ele agora, dá uma levantada na moral dele e coloca para vender, pessoal. Coloca para vender aí,
que vai ganhar aí seu 2, 3 mil aí num carro desse aí brincando. Então, que lugar de investimento que você faça aí, deixar num CDI da vida, numa poupança que vai render aí 3, 4 mil por mês, né? Você investindo baixo. Então tá aí, ó, um belo investimento para vocês. Não tem vidro elétrico. É a questão aqui do estofamento, ó. Só também fazer a higienização, tem nada aí que desabona, nada rasgado, nada quebrado, né? Painel dele, como eu falei para vocês, tá vendo aqui, ó? Ar-condicionado, ar quente, não tem rádio. Deixa eu ver se tem carga na bateria, não. Não tem carga na bateria. Deixa eu fechar. Vamos ver a parte traseira. Ó, parte traseira também, ó, tá legal, tá vendo? Estofamento aí, ó. Só limpeza. Eu tava olhando aqui, ó, o vidro traseiro dele tá quebrado, tá? Ó, infelizmente, tá vendo? Tá todo estilhaçado. Vai ter que trocar esse vidro traseiro. Não tá quebrado lanterna, tampa, para-choque, tá legal, ó. Então esse carro aqui é um carro 2006, 2007 aí. E saiu nesse valor que eu falei pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Desconto. Aparece o desconto na tela aí. Já vai ter uma boa, de uma ideia de quanto estão pagando, como que tá o valor desse carro no leilão, tá, pessoal? Ó, lado direito dele também, as quatro rodas de liga leve. Única coisa aí que desabona aqui mesmo é esse vidro aí, que vai ter que trocar, né? Vidro trincado aí, não vai ter jeito de consertar. Beleza? E ar-condicionado, hein? Bicho tem ar-condicionado, é invocado, hein? Vamos pra trás ali que eu quero mostrar um Celta aqui pra vocês, ó. Esse aqui é um Celta... Celta não, né? Celta. GM Celta, olha aí, ó. Então, GM Celta, quatro portas, quatro portas. Tá com rodas de ferro. Já tô vendo que o pneu traseiro tá bom. O pneu aqui da frente, ó, tá bem carecão, ó. Infelizmente, isso aqui, o senhor sabe, né? Isso aqui é falta de manutenção e suspensão. O carro come aí toda a parte de fora do pneu, aí, infelizmente, e tem que trocar. Então, vamos ver a parte frontal dele aqui. Farol legal, para-choque, não tem milha, não tem nada quebrado, nada aí amassado. Parte do motor. O motor tá só sujo, mas não tem vazamento, ó. Tá vendo ali? Não tem vazamento, isso que importa. Bateria tá no lugar, tem água aqui no radiador, não vejo direção hidráulica. E ar-condicionado também não, pode ser o modelo aí, modelo básico aí do Celta, né? Celta quatro portas aí no modelo básico. Então as quatro rodas de ferro, aqui já tá melhor, tá vendo? Ó, a diferença do pneu, ó. O pneu tá ótimo aqui desse lado e do lado de lá o pneu tá... Ele comeu todo pela parte de fora, infelizmente. Celta 4 porta Spirit, falando da placa aqui para Del Mercosul, quem comprar vai ter que trocar. Não tá com o documento na mão e também não tem IPVA quitado. 2007, 2008, 1.745 a despesa administrativa. Para-brisa também aqui, tá vendo? Para-brisa tá trincado. Pessoal, vou dar uma dica para vocês agora, que eu lembrei aqui do para-brisa. Quem quiser avaliação de lotes, consultoria, pessoal, tem um link aqui na descrição do vídeo. Para o que, Bruno? Para ver isso daí. Você tá vendo o veículo por foto, não consegue ver que esse para-brisa está trincado. Não consegue ver que o pneu tá, um tá bom e o outro tá ruim. Então a gente faz a avaliação de lotes para vocês, manda foto, manda vídeo um dia antes do leilão e vocês já vai saber aí como que tá o carro e se vai comprar ou se não vai comprar. Então, link aqui na descrição do vídeo, avaliação e consultoria, beleza? Vidro aí não é vidro elétrico, vidro manual. Aqui o estofamento do banco aqui tá bem novo. Isso aqui é uma capa, tá? Isso aqui é uma capa que tá aqui embaixo, ó. Isso aqui é uma capa e dá pra ver aqui que tá bem legal o estofamento. Tem um rádio ali, ar quente e ar frio. Não tem carga na bateria. Pessoal, dia de visitação. O pessoal vem mesmo, mexe aqui, tá vendo? Já tombaram o banco aqui, já olharam ali atrás. Então, é pra isso mesmo. Só não pode quebrar nada, né? Não pode quebrar nada e nem levar nada de peça. Mas pode... Entra aqui na visitação, entra dentro do carro aí, dá uma olhada geral, né? Não paga nada pra entrar no pátio também, não precisa cadastrar. Chegou em Curitiba aqui das 9 da manhã e 5 da tarde. Você vai ver carro aí na visita, beleza? Parte traseira aí, ó, para-choque, tampa, as duas lanternas traseiras não estão quebradas, limpador e desembaçador traseiro. Vamos girar aqui. Lado direito também, ó, então tá com três pneus bons, bem legal de pneu, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Assim, ó, tá bem legal. E aquele lá que tá estranho, tá diferenciado. Pode ser o step também, tá? Pode ser o step, mas fica, né? Ó, tá vendo aí, ó? Esse aqui tá bem careca. Fechou, pessoal? Então, a dica aí para vocês aí tá sendo essa. A dica aí de avaliação de veículos, consultoria, pessoal, precisando, chama a gente aí que a gente ajuda vocês a comprar um carro aí de leilão, beleza?
Então, continuando aqui, pessoal, carros populares, tá? Carros populares nesse vídeo. Vou mostrar para vocês agora Fiat Palio Celebration, quatro portas ali, ó. Fiat Palio, para quem gosta aí da Fiat, né? Vai ser um prato cheio esse palhão aí, ó. Vamos lá, vamos ver ele. Parte frontal aqui, para-choque tá legal, não tem milha, faróis também não tão amarelado, grade, ó, que bacana. A frente dele aqui tá legal. A gente vai dar o 360 nele, né, para ver como que tá. Motor Fire, né, aquele motorzaço. Correia de acessórios está no lugar, tem bateria também. Não vejo aqui nada de acessórios, não vejo a direção hidráulica, também ar-condicionado também não. Então, pode ser aquele modelo básico, né? Modelo aí para o dia a dia, modelo para quem gosta de um carro e para não se incomodar com acessórios. Ó, lateral dele toda bem legal aqui de lataria, não tem nada batido, nada amassado. Roda e pneu. Calota, pneu aí bem meia-vida, né? Pneu, esse pneu frontal aí, vamos para o edital. Fiat Palio Fire Economy, tá falando aqui sobre as placas padrão Mercosul. Então, comprou o remate, vai ter que trocar a placa para modelo padrão Mercosul. Não tem o documento para rodar, tem que aguardar. O IPVA também não está quitado, ano 2009, 2010, R$ 1.745 a despesa desse veículo. Então, vamos dar uma olhada agora na interna dele aqui. Ó, tá bonito, hein? Vidro elétrico, estofamento aí, pelo que eu vejo aqui não tem rasgo, não tá quebrado, então só higienização. O painel dele aqui tá legal, não tá faltando nada de botão, não tem nada quebrado, tem um rádio ali também. Esses carros aqui desse jeito, pessoal, popular e assim, ó, com pouca coisa para fazer, é um ótimo investimento para quem procura fazer grana aí, tá? Fazer grana, um investimento aí, ganhar 3, 4 mil em cima de um carro desse aqui. Esse é um tipo de carro, um exemplo que eu tô mostrando para vocês de carro para ganhar esse valor. 3, 4 mil reais aí. Você vai comprar ele abaixo do valor de mercado aqui em Curitiba, né? Com certeza vai sair abaixo do valor de mercado. Olha que beleza, pneu bom. Então você compra ele abaixo do valor de mercado aqui e vai fazer o quê? Vai investir pouca coisa aí para colocar ele, né? Deixar ele de pé, que a gente fala, deixar ele legal aí para venda. Vai investir pouca coisa e depois vai vender. Vende ele também um pouco abaixo do valor de mercado para vender rápido e vai lucrar aí 4, 5 mil aí num carro desse. Então é um ótimo investimento aí para quem tá procurando segunda renda ou para quem quer sair da CLT e começar a comprar carros de leilão aí para investir, beleza? Ó, parte traseira dele aqui, lanterna, para-choque, tampa, limpador, desembaçador, tá vendo? Todo em dia, não tem nada quebrado, não tem nada amassado. Então, um carro que tá, vamos dizer assim, entre aspas, um carro que tá fácil aí de colocar ele para venda, tá? Ó, essa lateral dele aqui é a porta traseira, bem aqui, ó, tem um ralado, tá vendo? Vai ter que fazer essa porta. Quatro pneus aí, os da frente lá que tá ruim, os de trás tá bem legal. Então, pouca coisa aqui que eu falei pra vocês, ó, tá vendo? Faz aqui essa porta traseira e já vai dar uma levantada na moral. Faz, higieniza, né? Interna, externa, faz ali o motor também. Vira uma ótima aí opção de carro aí pra venda. Um carro popular, um carro que todo mundo gosta, o Palio Fire, né? Consome pouco combustível aí, é um carro econômico e um carro bom para o dia a dia, beleza? E já indo pra trás aqui, ó. Já achei aqui, esse aqui é como fala, é chovendo molhado, né? O Uno Mille aqui, esse aqui é chovendo molhado falar dele. É um guerreirão das estradas, é um carro aí que vai bem pra tudo, né? Vai bem pra tudo aí, desde pro trabalho, pra passeio. Quem que não gosta de ter um carro desse aqui na garagem, aqui uma segunda opção, né? Pra andar aí no dia a dia. Então, deixa eu mostrar pra vocês esse Uno aqui. Parte frontal dele aí, ó. Para-choque tá legal, grade, os faróis tá começando a amarelar, tem que fazer aquele polimento, né? Dar uma levantada na moral dele aí. Step tá legal, para step serve. Bateria também, tá no lugar. Correia de acessórios tá ali. Aqui não tem muito o que mostrar, né? O Uno não tem muitos acessórios, né? É difícil achar com direção hidráulica mesmo, faz muitos anos que eu não vejo aqui. Ar-condicionado às vezes tem, né? Mas esse aqui não, esse aqui é basicão. Tá com calota, pneu até que tá bom, ó. Pneu não tá ruim não, ó. Pneu tá legal, roda bastante ainda. Então vamos aqui pro edital. Fiat Uno Mille Economy, tá falando das placas padrão Mercosul. Não tem documento para rodar, não tem IPVA quitado. 2008, 2009, R$ 1.745 a despesa. Pessoal, se atentem sempre no edital. Leiam aqui. Quem for vir aqui em Curitiba, aqui no Cláudio Cus, pode ler aqui, né? E ou também pela internet, né? Vai estar todas as informações aí para vocês. Olha aí, não tem vidro elétrico. Estofamento, limpeza pesada, bem básico, como eu falei para vocês ali, ó. O painel dele bem básico, mas pelo valor que sai, pessoal, o valor que sai esses carros aqui,
tem que fazer alguma coisa, né? Eu não vou mostrar carro para vocês aqui bem completo, zerado, porque ele vai sair com valor perto do valor de mercado. Então eu mostro esses aqui, que dá para você ganhar um dinheiro em cima aí, fazer uma renda extra e ficar tranquilo aí, não precisar ficar dependendo de CLT, né, pessoal? Tem muita gente fazendo isso hoje em dia aqui nos leilões. Compra um carro desse aqui, revende aí, ganha 1, 2, 3, 4 mil reais nele e parte pro próximo. Compra outro e não para mais, hein? Ó, parte traseira dele que tem que fazer essa lateral, tampa ali e não tá quebrado, nada amassado. Deixa eu passar aqui que tá bem perto da parede. Deixa eu ver. Ir pro outro lado. Aí, passei pra cá. Pneu tá murcho, mas tá bom. Então, lateral, essa lateral que tá melhor, né? Não tem nada pra fazer. Tá aí, ó, não tá queimado do tempo. Então, uma ótima opção aí de investimento aí, Uno Mille duas portas. Beleza? Deixa eu girar aqui, pessoal. Então tá aí, ó, mais um vídeo de carros populares, um carro pro dia a dia, um carro para ganhar dinheiro também. Compram esses carros aí populares, vai revender em cidade pequena, revende longe das capitais aí que você ganha dinheiro, é um ótimo investimento. Pessoal, quer saber mais sobre leilão, quer saber de avaliação de lotes, quer saber o link desse leilão onde eu tô? Ó, tudo aqui na descrição desse vídeo. Então, clicou aqui, todas as informações vai estar aí. Então já, ó, deixa o likezão e quem não é inscrito, se inscreve no canal também. Beleza? Até a próxima.